Produtores e agricultores familiares do semiárido brasileiro vão receber mais incentivos para combater os efeitos da seca. Entre as medidas, novos prazos de financiamento rural, além de recursos para assistência técnica. A gente conversa agora com o repórter Paulo Lassalve, que tem os detalhes. Boa noite, Paulo. Boa noite, Renata. Esta é a maior novidade. A partir de outubro, os agricultores familiares poderão financiar créditos para investir na produção no valor entre 18 e 40 mil reais. E ao fazer esse financiamento, está incluído no financiamento a assistência técnica de graça. Quem vai conversar um pouco com a gente sobre o assunto é João Luiz Guadagni, do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Boa noite, João. Como que essa questão, essa é a maior novidade? Quer dizer, o agricultor familiar poderá fazer o financiamento, investir na produção e a assistência técnica vir incluída de graça? Essa é a primeira vez que o Conselho Monetário faz uma medida como essa. Toda vez que o agricultor contratar esse financiamento do Pronaf Produtivo Orientado, ele vai ter a garantia da assistência técnica. A assistência técnica será um pagamento, um compromisso que o governo federal assume. Durante 3 anos, os anos de implantação do projeto, ele tem garantido assistência técnica. A assistência técnica é dada na forma de um bônus com o recurso dos fundos constitucionais de desenvolvimento. Por isso, a linha também está centrada nessas três regiões, ou nas regiões dos fundos. Regiões norte, região norte, nordeste e centro-oeste, que são também as regiões em que a agricultura familiar tem menor acesso a crédito e, além de ter menor acesso a crédito, não tem assistência técnica. E se o agricultor pagar em dia o financiamento, ele não vai ter nenhum encargo em relação à assistência técnica? Isso é muito importante. A assistência técnica recebe antecipadamente o recurso, logo que contrata, recebe a primeira parcela, vai receber a segunda e a terceira parcela ou até mais. O banco pode parcelar mais esse pagamento da assistência técnica, na medida em que o projeto que o agricultor e o técnico realizaram tiverem êxito. Se o agricultor, de fato, aumentar a renda, reconverter sua propriedade, melhorar sua condição de vida, o técnico vai ter a remuneração. E isso não tem nenhum custo para o agricultor. Desde que ele pague as parcelas em dia, ele não vai precisar pagar assistência técnica. E esse agricultor que vive em cidades que no primeiro semestre desse ano foi decretada situação de emergência por conta da seca, fica mantido os juros menores em financiamentos? Isso é outra medida voltada a uma questão de uma região importante, a região semiárida, que continua com um problema importante de falta d'água, tem sido notícia, inclusive na imprensa hoje, né? As taxas de juros do Pronaf estão reduzidas para esses agricultores em 0,5 ponto percentual, tanto no custeio quanto no investimento. Os agricultores da região semiárida podem contar com esse benefício. Muito obrigado pela entrevista, João. Voltamos com você no estúdio, Renata.